Municipal Nova Vitória, Estado do Paraná, relativo ao primeiro período do segundo ano dessa legislatura. Iniciando os trabalhos, convidamos a todos para que, em pé, cantemos o hino nacional. Conseguimos conquistar com braço forte. Em teu seio, ó liberdade, desafio nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, pela pátria salve, salve. Brasil, com sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Sem teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pátria do colosso. E o teu futuro espelha essa grandeza, terra adorada. Entre outras mil és do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol és mãe gentil, pátria amada, Brasil. Colocamos em discussão a aprovação do ato da sessão anterior. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. A mesa está aprovada. Solicito ao secretário executivo para que apanhe a assinatura dos vereadores presentes, validando a mesma. Aprovada a ata, esta presidência solicita ao primeiro secretário, vereador Fernando Borer, para que proceda à leitura da matéria constante do expediente do dia. Para refletir, Provérbios, capítulo 15, versículo 9. O caminho do ímpio é abominável ao Senhor, mas ele ama o que segue a justiça. Correspondências recebidas. De número 565,
da UNIT, engenheiro Davi José de Castro Gouveia, em resposta ao requerimento de número 73/2006, de autoria do vereador Sérgio Andricovs, informando que foram liberados R$ 2.348.280 em recursos no ano 2005 para conservação e manutenção da BR-476 no subtrecho Rondinha, União da Vitória, e na BR-153, subtrecho União da Vitória, divisa Paraná com Santa Catarina. De número 339/2006 do IAP, em resposta ao requerimento 105/2006 de autoria do vereador Sérgio Andricovs, que trata sobre o repasse de recursos oriundos do ICMS ecológico. De número 1333/2006 da Secretaria de Estado da Educação, em resposta ao requerimento 94/2006 do vereador Sérgio Andricovs, da Secretaria Municipal de Agricultura, encaminhando o relatório de atividades referente ao mês de abril de 2006, ofícios do Executivo, de número 615/2006, solicitando a retirada do projeto de lei 8/2006 e a substituição pelo projeto 23/2006, que trata sobre concessão de bolsa de estudos, através do recolhimento do ISS. De número 580/2006, encaminhando o projeto de lei 22/2006 para a devida apreciação. De número 572/2006, encaminhando o projeto de lei 21/2006 para apreciação. De número 614/2006, encaminhando o projeto de lei 23/2006 para apreciação. De número 583/2006, encaminhando a lei 3.341/2006, devidamente sancionada, que trata sobre a denominação de Otília Lange Moreira, o posto de saúde do bairro Bela Vista. De número 589/2006, encaminhando a lei 3.342/2006, devidamente sancionada, que dispõe sobre autorização para receber imóveis em doação. De número 587/2006, encaminhando a lei 3.343/2006, devidamente sancionada, que altera a lei municipal 3.058/2003, criando cargos e aumentando o número de vagas. Matéria do Executivo, projeto de lei ordinária 21/2006, que dispõe sobre a alteração da lei municipal 3.335/2006 e contém outras providências. Projeto de lei ordinária 22/2006, dispõe sobre autorização para receber imóveis em doação e dá outras providências. Projeto de lei ordinária 23/2006, dispõe sobre a concessão de bolsa de estudos através do recolhimento de ISS e dá outras providências. Matéria do Legislativo, indicações. De número 101/2006, do vereador Sérgio Andricovs, ao senhor prefeito municipal, para que se digne em determinar estudos, no sentido de que sejam construídas 3 lombadas na rua Balduino Borer, sendo a primeira nas imediações das residências localizadas próximo ao entroncamento com a rua Marechal Deodoro, a segunda entre a rua Basílio Polígax e a rua Alexandre Schlem, e a terceira entre a rua Alexandre Schlem e a rua Eloy Vaz de Almeida, no bairro São Basílio Magno, uma vez que a referida via pública é asfaltada e verifica-se constantes abusos de velocidade naquela rua. De número 102/2006, do vereador Sérgio Andricovs, ao senhor prefeito municipal, para que determine a Secretaria de Obras do município promover mutirão no bairro São Joaquim, onde os moradores reclamam a necessidade de melhorias nas vias públicas, patrulhando e revestindo com pedra brita, limpeza nas laterais das vias públicas, retirando o mato que está tomando conta das mesmas e ainda eliminando as valetas que encontram-se a céu aberto, colocando tubos, a fim de que principalmente a saúde dos munícipes não continue sendo prejudicada. De número 103/2006, do vereador Cordovan Frederico de Mello Júnior, ao senhor prefeito municipal, para que determine a secretaria pertinente providenciar a colocação de areia na cancha de voleibol no bairro Bela Vista. Justificativa: a comunidade a mantém limpa, pois se constitui em local de lazer daquele bairro, maciçamente frequentado, principalmente pela juventude que ali desenvolve atividades físicas. O que falta no local é areia para que possa ser melhor utilizada, sendo este um problema de fácil solução e baixo custo para o município. De número 104/2006, do vereador Cordovan Frederico de Mello Júnior, ao senhor prefeito municipal, para que determine a secretaria pertinente à realização com urgência de uma operação tapa-buracos na rua Alcides Silva, em São Cristóvão. Justificativa: sabemos que a referida rua vai receber camada de asfalto quando da liberação de recursos do governo estadual, mas, enquanto se espera essa liberação, esse serviço seria uma solução paliativa naquela rua, onde ficou comprovado que o revestimento com antipó não surtiu o efeito necessário e a população sofre com o péssimo estado da pista de rolamento daquela via pública. Em anexo, carta de morador daquela rua recebida por esse vereador. De número 105/2006, do vereador Gilmar Jarentiuk, ao senhor prefeito municipal, para que, juntamente com os órgãos responsáveis pelo transporte coletivo urbano, estudem a possibilidade de mudarem o ponto de ônibus existente na Avenida Paula Freitas, esquina com a rua Fernando Meck, para a esquina da Avenida Paula Freitas com a rua Orlando Sávio, no distrito de São Cristóvão.
Justificativa. Em determinados horários, o ônibus que faz aquela linha adentra o conjunto Lagoa Dourada, não oferecendo tempo hábil para que os passageiros do ponto existente na esquina da rua Fernando Mac possam se deslocar até a rua Orlando Sávio Sobrinho. Muitos acabam perdendo o coletivo. Com a mudança deste ponto, acaba este problema que ora se verifica naquela região. De número 106/2006, do vereador Marco Antônio Caos, ao senhor prefeito municipal para que determine os responsáveis pela manutenção do cemitério municipal de União da Vitória, providenciar com maior brevidade possível a limpeza das ruelas no interior do cemitério, as quais encontram-se totalmente tomadas pelo mato, com entulhos espalhados por todos os cantos. Um caso de abandono total e um desrespeito com as pessoas que necessitam adentrar aquele campo santo para sepultar seus familiares. De número 107/2006, do vereador Altamir Moreira de Castilho, ao senhor prefeito municipal para que determine a Secretaria de Obras do município providenciar a limpeza da valeta existente no final da rua Nossa Senhora do Rocio, onde pessoas despreparadas jogaram entulhos no leito da mesma, trancando o curso normal do escoamento. Final do expediente, senhor presidente. Essa presidência despacha as indicações aos órgãos competentes. Os requerimentos que deram entradas nessa Casa de Lei serão discutidos e votados e encaminhados devido às comissões. Solicito ao secretário vereador Fernando Borer para que informe se existe algum dos senhores edis inscrito para uso da palavra no horário do expediente. Sim, senhor presidente. Vereador Gilberto Francisco Brites. Pela ordem, com a palavra, vereador Gilberto Brites. Presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores, o que me traz essa tribuna, senhor presidente, senhores vereadores, é para cumprimentar a mesa diretora e os demais vereadores pelo excelente desempenho nesses últimos 30 dias e da atuação da Câmara de Vereadores, fazendo realmente um exercício bonito da democracia. Viabilizando negociações ótimas e dando à sociedade o respeito no preparo que tem os vereadores para com a causa pública. Visto discutir com a chefia do IBAMA um assunto tão importante, que reunião que demorou 5 horas, e que realmente todos nós vereadores e a própria IBAMA entendeu de que realmente nós temos que ter um consenso comum para que possamos salvar a região sul e centro-sul no seu desenvolvimento total em 20 e até 50 anos. Política é assim, política se faz com muito tempo. E talvez muitos de nós, outros políticos, não tenhamos nenhum reconhecimento. Mas é importante, e eu acho, acredito, de que a gente, no seu íntimo, sinta que realmente possa fazer um bom serviço. Eu estava vendo aqui, e comentava com o vereador Jair Brunhago, de que em 10, nós estamos aqui em 7 ex-presidentes da Câmara Municipal. Isso é um sinal de respeito, de liderança, de profundeza. E temos a certeza que os outros 3 companheiros que ainda não foram terão grande chance nos próximos anos de ainda ocupar a presidência dessa casa. Faz com que União da Vitória e a Região Sul realmente tenham líderes e que representem bastante. Nós teremos agora, e marcamos depois de muito tempo, uma eleição da Acansul, que tinha sido, através de um ato de mudança no regimento, prorrogado o seu mandato, mas em função de que teríamos mais um ano de gestão, nós terminaríamos todos os 4 anos com um só presidente. E houve um comum bom senso, e aproveitando uma falha até regimental, do presidente marcar a reunião para o dia 27 desse mês, e na composição de uma eleição de uma chapa vencedora, marcarmos para dia 10 a posse na cidade de Paula Frontin. Eu quero dizer que eu reputo a Acansul como um órgão importante. Mas eu estava vendo e conversava com o vereador Júlio Adilson Pires de como é difícil a gente, às vezes, querer trabalhar sozinho. É muito difícil. Esses dias ganhamos um puxão de orelha do promotor público, no qual o nosso presidente respondeu bravamente e colocando a situação onde se encontrava, em função de que exigiam de todos os vereadores a participação em todo e qualquer evento da cidade. E isso realmente é meramente impossível. O vereador Adilson Pires assumiu o CONSEG e viu a dificuldade de trabalhar sozinho. E a dificuldade que é se indispor com promotoria, com polícia militar, com delegado de polícia, é muito difícil. E até se indispor com o mais humilde dos policiais
e da Polícia Civil, porque acham que a gente quer ter poder e que acham que a gente, como vereador, quer mandar. Não, nós estamos de passagem. Nós queremos só o bem do nosso povo. Porque se nós, vereadores, não tivermos essa noção de queremos o bem para os vereadores, é muito difícil. A gente tem que fazer a batalha árdua da eleição. Estou aqui o Daldir Zilhoto, meu companheiro de coligação, que fomos derrotados por a grande maioria dessa casa de vereadores, mas a gente trava um bom combate. Eu quero dizer que com o adversário estou os mais difíceis e também aguento as mais fortes campanhas, porque campanha é campanha. Mas terminado, não que haja as pazes, a amizade, o carinho, bravamente, mas quando se fala em recomposição política, também é imediata. Se precisa recompor, que precisa realmente dar um sinal bom à sociedade. A gente tem tido sorte. Eu espero poder comunicar a vocês na próxima semana se a gente vai montar uma chapa, porque, na verdade, me parece que só votariam Porto Vitória, Bituruna, União da Vitória, São Mateus do Sul e Paulo Frontin, porque são as pessoas que estão em dia, e o urgimento me parece que é bem claro, que só votarão os vereadores das casas que tiverem dias. Então, é uma composição difícil também, porque eu dizia aos companheiros de São Mateus do Sul que era importante que tivesse, essa vez, a eleição para o lado de cá, de Paulo Freitas para cá, porque senão, fatalmente, a gente vai fazer morrer a Canso. Nós estamos numa dificuldade política muito grande com a Sulpar. A Sulpar, que é um órgão pesado, de prefeitos, de maior liderança, hoje nós estamos vendo definhar. Talvez seja em função até da próxima eleição para governador, para deputado, que os próximos prefeitos enraizados dentro do processo administrativo até não queiram tanto essa participação ativa na ANSUPAR. Mas realmente é importante. Se a gente não tiver essa força, porque, veja bem, Cacílio, você sabe muito bem de que um prefeito de Paula Freitas ou de Porto Alegre apoiado no ANSUPAR, ele fica muito grande. Às vezes se diz, mas o prefeito tem 8 ruas, e 8 ruas só o nosso Serajão tem lá em União da Vitória. Isso. Mas a gente sustenta esses prefeitos que têm pouca gente, baseados numa associação muito forte. E assim também são os vereadores, que se não tiver sustentação dentro de uma associação, poderão aparecer dentro da sua cidade, mas no contexto regional e estadual, dificilmente aparece. Eu quero colocar e também quero dizer a todos os companheiros de que cada um vereador pode ser candidato e que não há nenhum concluído para que possa realmente haver seleção. Não sei como é que vai ser a composição e e até quero dizer aos companheiros que estou também intermediando ações para que possa descobrir o que vai acontecer. Direi segunda-feira, nessa tribuna, o que vai acontecer. Mas nada impede que os companheiros possam fazer um trabalho já de base. E eu quero dizer esses municípios, nesses municípios que será feito o trabalho. Quero também aproveitar a ocasião para dizer o seguinte. Eu recebi essa semana passada um telefonema do presidente do PTB, o companheiro Flávio Martinez, me conclamando a que eu expusesse o meu nome para uma disputa à cadeira de deputado estadual. Tudo isso em função da imprensa paranaense apontar o nome do deputado Valdir Rossoni para a Câmara Federal. Dizem os analistas de que, em sendo o Gustavo Fuit candidato do PSDB ao governo do Estado, precisaria, num processo futuro de campanha que envolve o prefeito Beto Richa, a figura de um deputado expoente forte na Câmara Federal. Não que o nosso deputado Ayrton Freitas não seja, mas realmente o perfil e a forma de atuação é bem diferente. Me parece que o Paraná, ou pelo menos o pessoal do PSDB paranaense, tem em Gustavo Fuit a sua liderança maior hoje. E em expô-lo a uma candidatura majoritária, também não quer dizer que vai vencer. Muito pelo contrário, pode até, e tem grande chance hoje, 50%, de ser derrotado. E em sendo derrotado, ficaria a figura do Valdir Rossoni como deputado federal a representar o interesse do grupo do PSDB a nível federal. E isso é claro que muito seria facilitado se houvesse a vitória do Alckmin para presidente da República. São suposições. Eu também quero dizer o seguinte, que eu acho de que a gente tem que valorizar o nosso posicionamento. Eu acho que está justo o Pires ser candidato e querer ser candidato, Sérgio Nicolau em se expor candidato.
com todas as dificuldades possíveis e imagináveis, e nós já temos hoje aqui a figura federal do deputado Ayrton Oveda, do Pisato, temos o Stefanes que está aí, Reinoldo, temos o Pedro Ivo Ilco, natural da cidade, temos o Aldir Ossoni, temos o Anibele, temos o Alexandre Cury, cada um com o seu grupo. E quero dizer, a minha opinião, a composição política, onde tem um presidente de um partido, nós temos 5 inimigos, onde tem um vereador no outro partido, nós temos mais 5 adversários, e assim estamos indo. Nós estamos indo para adversários e não para a composição partidária. Então está muito mais fácil a posição de grupo, e eu não sei aonde que vai dar isso. Porque nós temos candidatos, se analisarmos, Ayrton Oveda no PPS, Valdir Ossoni no PSDB, Pedro Ivo no PT, Anibele e Alexandre Cury no PMDB. Então são coisas difíceis de fazer composição. Nenhum partido está unido em nenhum dos candidatos. Mas em dizer e autorizar o meu presidente do partido, Flávio Martinez, de que eu estaria à disposição, vai bem longe a presunção de que seria candidato. Mas também acho de que, se eu fosse, saberia representar bem o nosso grupo e o nosso agrupamento. Com certeza, experiente teria e estaria para que a gente pudesse fazer um bom trabalho. A gente só sabe disso porque nenhum dos prefeitos atuais pode ser candidato. Expirou o prazo, não tem condições de ser, e é claro que seria de uma cidade grande. São Mateus, Pons, União da Vitória, poderiam pleitear uma vaga de um agrupamento novo, mas nenhum deles pode. Acho que até seria o prefeito Usimbach se tivesse se licenciado. Mas como a composição política é na hora e nós veremos resolver ainda nos próximos 60 dias, então, fatalmente, a gente não sabe o que vai acontecer. Esperamos que as coisas se encaminhem para o melhor processo. Mas queria comunicar a todos os companheiros desse pensamento correto, sério, sem nenhuma forma de exibicionismo, mas sim tendo como forma de orgulho para todos nós vereadores. É importante e importante demais a valorização de nós vereadores. Nós precisamos ser importantes, porque só assim nós teremos importância junto ao povo. Não está fácil nem ser brasileiro com a situação que nós estamos ocorrendo nesse país. A gente pensava, até nos 15 dias passados, que a situação era muito difícil em União da Vitória, na nossa região. Nós estamos quase que acreditando que aqui, nessa região, ainda nós estamos muito calmos, tendo visto o que está acontecendo no resto do nosso estado e no resto do nosso país. A gente sentia, no final da disputa e palavras com o diretor do IBAMA, de que a gente pensava que não viria revolução, uma coisa muito feia na Vitória. E esse dia eu até reuni minha família e disse, olha, eu esperava que eu morresse antes disso. Mas estou vendo uma coisa tão feia e tão urgente que, infelizmente, eu vou estar presente. E é difícil. Ontem mesmo meus filhos foram a Curitiba, para a faculdade, e no que chegaram, eu falei, pelo amor de Deus, não saia na rua. Né? Que aflição é essa de um pai que tem que se preocupar com o filho aqui em São Paulo, em qualquer parte do país? Então nós estamos realmente ficando neuróticos. Primeiro, para sustentar os nossos filhos. Segundo, para nós criarmos situação com os filhos dos nossos companheiros. Muita coisa há de ser feito e acho que cada um deve vir à tribuna e realmente discursar aquilo que nós queremos. Os professores discursando que precisamos realmente fazer e investir em educação. Dizer que precisamos de um turno, dois turnos, que a criança tem que entrar às 8 e sair às 5. Da onde tem dinheiro? Eu não sei como é que nós vamos arranjar dinheiro. Se não fizermos isso, realmente nós não vamos construir um país novo. Tenho certeza que o Sérgio, o Gordovan, o Jair, que estão aqui, essa aqui é a nossa secretária de educação, há de concordar comigo, de que realmente colocando muito dinheiro na educação, nós, só assim nós teremos uma chance de melhorar esse país. Já estamos perdendo. A história diz, as pesquisas dizem que nós já perdemos para a China, estamos perdendo para a Índia e vamos perder para a Rússia. Nós que éramos exponencial, o primeiro de tudo isso que ia acontecer, aconteceu exatamente o contrário. As nossas estruturas estão decadentes. As escolas nossas estão decadentes, a falta de professor, a falta de pagamento, a falta de livros, a falta de tudo, a falta de segurança. Então, é isso que nós temos que aprender a discursar, sem medo, sem fazer demagogia, cada um fazendo o seu, sendo aplaudido quando discursar qualquer um dos nossos vereadores, tendo a coragem para discursar. Nós precisamos levar isso a nível de União da Vitória, de Porto União, da região sul do Paraná, e dizer também, a quem quer que seja o nosso candidato a deputado estadual e federal, de que nós temos mais compromisso do que viabilizar verbas. Muito mais sério. Olha, é tão difícil eleger um deputado federal. Nós temos. É tão difícil eleger um deputado estadual. Nós temos 3. Para que pudesse lutar pelos povos. É tão difícil. E nós, às vezes, estamos deixando passar
as coisas. E nós teríamos que brigar muito com eles, fazer com que a imprensa, que nós pudéssemos ser representados, talvez até na própria imprensa, para que pudesse saber a opinião de todos nós. Difícil, complicado. Um da exposta, outro veículo pertence a outro grupo. Então, ficamos com dificuldade até de informação. Não podemos gastar, e o presidente nem a mesa diretora pode gastar com verba publicitária. Fica muito difícil de até a gente se expor perante a população. Faremos uma eleição que não faremos comício. Ninguém sabe nem a opinião. Mas precisamos todos nós ter a consciência e dizer ao nosso povo que nós temos que cobrar dos nossos deputados. Saber o posicionamento, o que quer. Porque senão, de repente, nós estamos elegendo deputado para cuidar do grupo dele, não do grupo de habitantes de União da Vitória e da região. Nós precisamos de gente que cuide de nós, dos nossos filhos, dos nossos netos. Precisamos mesmo, nós estamos carentes disso. E precisamos fazer com que eles entendam esse discurso. Porque senão, eu falava esses dias para o deputado Valdir Ossoni, também não é só aqui passando a história. 8 vezes deputado, isso não resolve nada. Brito, 5 vezes, não resolve nada. Resolve uma atuação para que você possa fazer uma pequena coisa. Mas se fazê-la, fazê-la bem e que alguém aproveite. A gente tem a presunção, estou fazendo um bom trabalho. Eu sei que aqui tem lideranças boas. E espero que esse discurso de não candidato, mas de que uma pessoa que também que se propõe a lutar, sem medo, até da derrota, principalmente. Mas no intuito de formarmos liderança. Nós precisamos continuar se reunindo Vitória de respeito. Graças a Deus, qualquer um de nós, quando vai na Vitória, eu nunca vi tanto respeito. Nós não temos voto, mas nós temos respeito porque fazemos política, gostamos e tentamos ajudar a nossa população. Espero que todos nós continuemos. Muito obrigado, senhor. Agradecemos as palavras do vereador Gilberto Brits. Queremos dizer que suas palavras, vereador, vieram realmente a calhar e dizer que o elogio do trabalho dessa Câmara seja revertido em nome e benefício de cada um dos senhores vereadores que tem procurado fazer o seu melhor. E se a mesa apenas cabe a nós, apenas destinarmos os trabalhos, mas é o trabalho do vereador que tem aparecido. E ficamos felizes por isso. Relacionado à questão da Cansu, acho que mais do que nunca, o senhor tem nosso apoio, tem o meu apoio particular. Acho que acreditamos que a Câmara da Vitória está coesa nesse aspecto, até porque a Cansu, por ser uma representatividade do sul do Paraná, tem que estar no município sede. O município da Vitória, pela sua tradição, pela sua importância e pela sua estrutura, tem que novamente ter o seu presidente aqui dessa Casa de Leis, e o senhor é a pessoa indicada nesse momento, com toda certeza. Relacionado à questão da sua candidatura, quem sabe a provável candidatura, eu acredito, sem falsidade, sem demagogia alguma, que uma Câmara de Vereadores do Porto da Vitória, nós temos que estar unidos mais do que nunca. Tomara que saia meia dúzia de nomes aqui. Por que não? Quando eu analiso, muitas vezes, os trabalhos que são feitos por muitos deputados estaduais e até federal, a nível federal, e vemos sem representatividade, sem condições de lá estar, mas lá estão, tendo uma atuação como deputado. Uma atuação bastante tímida, bastante opaca. Tenho certeza que se as lideranças que existem aqui em nosso meio, cada um dos senhores vereadores, devemos ter candidatos, candidatura a nível estadual, a nível federal, já pensando, inclusive, por que não a nossa Câmara ser uma grande responsável pela sucessão municipal. Porque o vereador conhece a importância, sabe o que é um cargo do executivo, o que é um cargo legislativo, e mais do que nunca, pela atuação na formulação das leis e principalmente no acompanhamento do trabalho do executivo, tomara também isso sim, que a nossa Câmara tenha lideranças e tenha pessoas já pensando em 2008 e que Deus abençoe que possa ser dessa Câmara candidatos e principalmente pessoas eleitas para o cargo majoritário a nível de União da Vitória, também a nível de Paraná. Então nós que agradecemos. Não havendo mais inscrições, nós passamos a ordem do dia dessa sessão. Solicito ao vereador Fernando Burer, secretário dessa Casa de Leis, que faça a leitura da matéria constante da ordem do dia. Votação do parecer fundamentado da Comissão de Legislação, Justiça e Redação Final. Favorável ao projeto de lei ordinária de número 6/2006, que regulamenta o PROCON Municipal de União da Vitória. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado o parecer. Favorável ao projeto de lei ordinária de número 9/2006, que institui o Fundo Municipal de Defesa do Consumidor e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ainda ao projeto de lei ordinária de número 10/2006, que cria o Conselho Gestor do Fundo Municipal de Defesa do Consumidor e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 14/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial por superávit financeiro
de Fontes, é o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável também ao projeto de lei ordinária 15/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial no orçamento geral do Poder Executivo por anulação e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 16/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para o orçamento do Poder Executivo, contendo outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 17/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para a fonte de recursos por superávit financeiro. É o parecer. Está em discussão. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado o parecer. Votação do parecer fundamentado à Comissão de Obras e Serviços Públicos, que é favorável ao projeto de lei ordinária 17/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para a fonte de recursos por superávit financeiro. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Parecer fundamentado à Comissão de Educação, Saúde e Assistência, que é favorável ao projeto de lei ordinária 17/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para a fonte de recursos por superávit financeiro. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado. Votação do parecer da Comissão de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, favorável ao projeto de lei ordinária 17/2006. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Votação do parecer fundamentado à Comissão de Finanças e Orçamento. Favorável ao projeto de lei ordinária 6/2006, que regulamenta o PROCON Municipal de União da Vitória e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 9/2006, institui o Fundo Municipal de Defesa do Consumidor e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o projeto de lei 9/2006. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado. Favorável ao projeto de lei de número 10/2006, que cria o Conselho Gestor do Fundo Municipal de Defesa do Consumidor e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 14/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial por superávit financeiro de fontes. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 15/2006, dispõe sobre abertura de crédito adicional especial no orçamento geral do Poder Executivo por anulação e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 16/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para o orçamento do Poder Executivo e contém outras providências. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Favorável ao projeto de lei ordinária 17/2006, dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para a fonte de recursos por superávit financeiro. É o parecer. Está em discussão o parecer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Em primeira discussão e votação, projeto de lei ordinária 6/2006, que regulamenta o PROCON Municipal de União da Vitória e contém outras providências. Está em primeira discussão o projeto de lei 6/2006. Com a palavra o vereador Fernando Borer. Senhor presidente, senhores vereadores, eu solicito seja votado e discutido em único turno. Obrigado. Está em discussão a proposição do vereador Fernando Borer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovada a proposição do vereador Fernando Borer. Em única discussão e votação, o projeto de lei 6/2006. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Em primeira discussão e votação, projeto de lei ordinário de número 9/2006, que institui o Fundo Municipal de Defesa do Consumidor e contém outras providências. Está em discussão. Com a palavra, vereador Fernando Borer. Da mesma forma, senhor presidente, para que seja discutido em único turno. Obrigado. Está em discussão a proposição do vereador Fernando Borer. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovada a proposição do vereador Fernando Borer. Em única discussão e votação, o projeto de lei 9/2006. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado em única discussão e votação o projeto de lei 9/2006. Primeira discussão e votação, projeto de lei ordinário número 10/2006, que cria o Conselho Gestor do Fundo Municipal de Defesa do Consumidor e contém outras providências. Está em discussão. Com a palavra, vereador Fernando Borer. Da mesma forma, senhor presidente, senhores vereadores, esse projeto e também o que vem na sequência, que é o projeto número 14/2006, para que seja discutido em único turno.
Está em discussão a proposição do vereador Fernando Borer relativa aos projetos de lei 10/2006 e 14/2006. Os senhores vereadores que aprovam permaneçam como estão. Está aprovada a proposição do vereador Fernando Borer. Em única discussão e votação, os projetos de lei 10/2006 e 14/2006. Os senhores vereadores que aprovam permaneçam como estão. Os dois projetos de lei 10/2006 e 14/2006 estão aprovados em única discussão e votação. Primeira discussão e votação, projeto de lei ordinária que dispõe sobre a abertura de crédito adicional especial por superávit financeiro de fundos. Está em discussão. Está em votação. Senhores vereadores, está em discussão, vereador Marcaus, com a palavra. Senhor presidente, também esse projeto já está tramitando há vários dias nas comissões. Eu gostaria que fosse feito em uma única discussão e votação. Foi votado. Foi votado já. Foi votado, mas eu fiz os dois envolvidos, o 10 e o 14. Está em discussão a proposição do vereador Marcaus. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovada a proposição do vereador Marcaus. Em única discussão e votação, o projeto de lei 15/2006. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. É o 14. Ou melhor, corrigindo, 14/2006. Está aprovado em única discussão e votação. Em primeira discussão e votação, projeto de lei ordinária 15/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional especial no orçamento geral do Poder Executivo por anulação e contém outras providências. Está em discussão. Com a palavra, vereador Altamir Castilho. Também, senhor presidente, peço a discussão única nesse projeto. Está em discussão a proposição do vereador Altamir Castilho. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado a proposição do vereador Altamir Castilho. Em única discussão e votação, o projeto de lei 15/2006. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado em única discussão e votação o projeto de lei 15/2006. Primeira discussão e votação, o projeto de lei ordinária 16/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para o orçamento do Poder Executivo e contém outras providências. Está em discussão. Com a palavra o vereador Marcaus. Da mesma maneira, senhor presidente, esse projeto já foi discutido por todas as comissões, é só remanejamento de verbas. Seria o projeto 16/2006 que fosse em única votação e discussão. Está em discussão a proposição do vereador Marcaus. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovada a proposição do vereador Marcaus. Em única discussão e votação, o projeto de lei 16/2006. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovado em única discussão e votação o projeto de lei 16/2006. Primeira discussão e votação, o projeto de lei ordinário de número 17/2006, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para fonte de recursos por superávit financeiro. Está em discussão o projeto de lei 17/2006. Com a palavra, vereador Altamir Castilho. Também, senhor presidente, peço discussão única nesse projeto, porque já foi bastante discutido nas comissões. Está em discussão a proposição do vereador Altamir Castilho. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovada a proposição do vereador Altamir Castilho. Em única discussão e votação, o projeto de lei 17/2006. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado em única discussão e votação. Antes de nós entrarmos no requerimento, somente gostaria de fazer um esclarecimento aos munícipes aqui presentes, que parece que é tão corrido, mas é que, na verdade, esses projetos de lei, os pareceres, já foram discutidos exaustivamente nas comissões, então, portanto, segue-se um trâmite normal, mas a discussão, enfim, do projeto em si, de tudo aquilo que acontece, das destinações de verbas, já foram discutidos nas comissões. Requerimentos. De número 120/2006, do vereador Sérgio Andricovs. Ao senhor prefeito municipal para que informe a esse legislativo sobre a elaboração do plano diretor, tendo em vista as metas a serem cumpridas quanto ao Estatuto das Cidades, que tem seu prazo fixado para 10 de outubro de 2006, com obrigatoriedade de elaboração para municípios com mais de 20 mil habitantes, conforme prevê o artigo 182, parágrafo 1º da Constituição Federal. Está em discussão o requerimento 120/2006. Com a palavra, vereador Marcaus. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes presentes. Até hoje, lendo o jornal, eu vi que saiu o nome do vereador Fernando Borer e do vereador Altamir Moreira de Castilho como suplente para pertencer a essa comissão do plano diretor.
Mas isso é muito importante, porque faz há 5 anos que nós estamos brigando por esse plano diretor. Nós já tivemos, há 4 anos atrás, em 2013, nós já tivemos aqui o Paraná Cidade com 2 arquitetas que trouxeram informações para nós, que nós participamos dessas reuniões, mas a Câmara não teve acesso a isso, que é o plano diretor referenciado, georreferenciado. Ali aparece pontos de União da Vitória, onde que precisa creche, onde que precisa centro educacional infantil, escolas. Então, melhor do que isso é exigir agora, por causa do Estatuto da Cidade, e os vereadores, Fernando Bori e Altamir Moreira de Castilho, trazer essas informações para nós, como que está o andamento desse plano diretor. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão, com as observações feitas pelo vereador Marco Alves. De número 121-2006, do vereador Sérgio Drecovis, ao secretário de Estado de Saúde, Dr. Cláudio Xavier, para que estude a implantação do projeto de combate à tenia cisticercose junto à população de União da Vitória, como já ocorreu na década de 1980-90. Justificativa: trata-se de incrementar a medicina preventiva em nosso município, trazendo mais saúde à população. No Brasil, a maioria dos casos é registrada nos estados de São Paulo, Paraná e Santa Catarina. O ponto crucial da transmissão está nas fezes humanas contaminadas com os ovos da Tenia solium. O homem se contamina ingerindo os ovos presentes na água ou em alimentos, como verduras mal lavadas. Os portadores de teníase têm facilidade de adquirir a cisticercose, porque, nesta fase, pode ocorrer o rompimento dos proglótides grávidos dentro do intestino ou do estômago pelo refluxo do conteúdo intestinal. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 122-2006, do vereador Sérgio Andricovis, ao senhor prefeito municipal, para que se digne em determinar a Secretaria de Obras dar continuidade na tubulação do esgoto que está a céu aberto no final da rua Santos Dumont, logo após a Avenida Bento Munhoz da Rocha, no bairro São Bernardo. Justificativa: naquele local formou-se um imenso lixão onde escorre grande quantidade do churume derramado em um valetão que se encontra a céu aberto, trazendo transtornos para os moradores da região, pois o mau cheiro impera e também a proliferação de insetos, roedores que se acumulam em virtude das águas impregnadas, propício também para a proliferação de bactérias, causando grande risco à saúde de todos. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 123-2006, do vereador Sérgio Andricovis, ao senhor prefeito municipal, para que entre em entendimentos com o PROCON, no sentido de fiscalizar rigorosamente os bancos do nosso município, obrigando-os a cumprirem o que determinam as leis de número 2791-2002, de 14 de dezembro de 2002, de 3045-2003, de 29 de dezembro de 2003, obrigando os bancos a deixarem em local visível o número de telefone do Banco Central, 0800, as cópias das leis municipais, determinando inclusive o funcionário responsável pelo recebimento das reclamações relacionadas à demora para atendimento aos usuários do banco, pois já existem determinações do Banco Central da necessidade do conhecimento por parte da população dos seus direitos. É inconcebível que a população perca horas para atendimento adequado sem conhecimento dos seus direitos. Cópia desse requerimento ao Ministério Público, ao PROCON Estadual e às agências bancárias locais. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 124-2006, do vereador Gilmar Jarentiuk, em face da negativa do pedido efetivado através do requerimento de número 233-2005, junto ao Poder Executivo, novamente solicitamos atenção ao senhor prefeito municipal, para que determine ao órgão pertinente proceder à colocação de luminária na rua Leão Bartoski, trecho entre os números 661 e 886, no bairro São Brás, proximidades da escola Maridalva Palamar. Justificativa: no local localiza-se a escola e o posto de saúde, que constantemente são alvo de vândalos que, acobertados pela escuridão reinante, depredam o patrimônio público, além de promoverem algazarras que tiram o sossego dos moradores da região. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 125-2006, do vereador Sérgio Andricovis, ao senhor prefeito municipal, para que determine com urgência a instalação de iluminação pública no campo e parque do bairro São Gabriel, onde a escuridão reinante causa apreensão a todos que necessitam transitar naquelas imediações durante o período noturno.
Está em discussão o requerimento. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 126/2006, dos vereadores Sérgio André Corz, Cordovan Frederico de Mello Júnior, ao senhor Alexandre Bering, presidente da ALL, América Latina Logística, para que tome as providências cabíveis já solicitadas anteriormente através do ofício de número 129/2005, de 22 de fevereiro de 2005, visando recuperar os barracões da antiga rede ferroviária federal em Nova Vitória, que encontram-se deteriorados pela ação do tempo. Justificativa. Apresentamos este requerimento por entendermos que a preservação e manutenção daquelas edificações é da responsabilidade da ALL, já que encampou a rede ferroviária federal, havendo urgente necessidade de recuperação, principalmente por tratar-se de um patrimônio histórico do nosso país. A região sul do país deve seu desenvolvimento à Rede Ferroviária Federal S.A., que trouxe o progresso através de trens de passageiros e cargas. Em União da Vitória não foi diferente. Assim, apelamos à Vossa Senhoria para que sensibilize, investindo na recuperação desses barracões, visando não deixar sepultar a história de nossos antepassados, de nosso país, que muito deve à Rede Ferroviária Federal S.A. Cópia ao Ministro dos Transportes, Secretário Estadual dos Transportes, Governador de Estado, Chefe da Casa Civil, Deputado Federal Erick Bernardo Roveda, Deputado Antônio Martins Anibelli, Deputado Alexandre Cury e Deputado Valdir Rossoni, para que nos apoiem nessa reivindicação, encaminhando expedientes de igual teor à ALL, para que tenhamos preservada a história da ferrovia em União da Vitória. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 127/2006, do vereador Sérgio Andricovs. Ao senhor prefeito municipal, para que determine a vigilância sanitária, a Secretaria de Obras, que proceda os estudos necessários com ações urgentes para a implantação de um sistema de esgoto, drenagem, na rua São Roque, esquina com a rua Washington Luiz, no bairro Rocio, pois há muito tempo os moradores aguardam a solução para esse grave problema de saneamento básico, onde os munícipes não possuem lugar adequado para destinar os dejetos. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 128/2006, dos vereadores Fernando Bueiro e Altamir Moreira do Castilho, a Brasil Telecom, para que instale um telefone no pátio do Centro de Nutrição Infantil, que será inaugurado nos próximos dias, de frente à Escola Oficina, no bairro Rio da Areia, para atender a grande demanda de usuários naquele local. Essa é uma solicitação da Fundação Municipal de Saúde, de União da Vitória, através do seu ilustre presidente, Dr. Henrique César Guzoni. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 129/2006, do vereador Gilmar Janetchuk, ao senhor prefeito municipal, para que determine ao setor de planejamento do município estudar a viabilidade de promover a desapropriação dos dois lotes de terrenos existentes na rua Afonso Urich, confluência com a rua João Antônio de Farias, no bairro São Sebastião, ao lado da Escola Estadual Inocêncio de Oliveira, a fim de que possa, num futuro próximo, ser utilizada aquela área para ampliação da escola, uma vez que o eixo de desenvolvimento estará passando pela rua João Antônio de Farias, além de novas casas populares estarem previstas para serem construídas na região, o que certamente aumentará significativamente o número de alunos daquela região. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 130/2006, do vereador Marco Antônio Carlos, ao senhor prefeito municipal, para que viabilize a doação do terreno pertencente à municipalidade localizada entre o posto de saúde, a Escola Estadual Judite Simas Canela e a Escola Duque de Caxias, no bairro São Gabriel, onde já houve promessa de que seria doado este imóvel para que urgentemente possa ser dado início na construção de novas salas de aula para atender a grande demanda de jovens alunos daquela região que hoje necessitam deslocar-se para outros bairros para poderem estudar. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 131/2006, do vereador Cordovan Frederico de Mello Júnior, ao senhor prefeito municipal, para que determine o departamento competente do município providenciar a pintura da ponte Machado da Costa. Justificativa. Quando da liberação de recursos a fundo perdido pelo governo do estado, que se inclua a pintura da ponte nessa programação. Pontos de ferrugens já podem ser vistos. A conservação é importantíssima e deve ser feita periodicamente, senão teremos problemas sérios futuramente. Valor histórico deve ser preservado, ainda mais que é o principal acesso para o Distrito de São Cristóvão. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 132/2006, dos vereadores Cordovan Frederico de Mello Júnior e Marco Antônio Carlos. Ao senhor prefeito municipal, para que juntamente com a Secretaria Municipal de Agricultura, Pecuária e Meio Ambiente, busquem urgentemente parceria com o 5º Batalhão de Engenharia Combate Blindado, a fim de que possa utilizar-se da mão de obra existente e maquinário, visando aproveitar, infelizmente,
aproveitar, infelizmente, o período de estiagem que estamos passando para promover um mutirão com o objetivo de retirar os entulhos que estão aparecendo nas margens do Rio Iguaçu, o que certamente poderá minimizar o acúmulo de lixo existente no leito do rio. Salientamos que a Copel e a Sanepar, que usufruem do Rio Iguaçu, são órgãos que deveriam iniciar esse tipo de benefício, ou de benfeitoria, ou seja, promover um mutirão urgentemente. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 133/2006, do vereador Cordovan Frederico de Melo Júnior, ao senhor prefeito municipal, para que determine estudos para que se construa uma nova creche para o bairro Bela Vista. Justificativa: o atual imóvel está com problemas sérios em sua estrutura. A construção de uma nova, em partes, poderia sanar o problema, ou até mesmo buscar um novo local de propriedade do município para sua construção. A questão das famílias enviarem suas crianças para a creche do bairro Limeira terá uma grande dificuldade, haja vista que é grande o número de usuários, o que não comportará e crianças poderão ficar sem o atendimento devido. Portanto, uma solução imediata deve ser tomada para que aquelas famílias e crianças não fiquem à mercê de serem atendidas. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De números 134/2006, do vereador Cordovan Frederico de Melo Júnior, ao senhor prefeito municipal, para que, juntamente com o setor de turismo do município, providencie em contato com os proprietários de terrenos onde existem as cachoeiras de União da Vitória, as quais fazem parte da Rota das Cachoeiras, em especial a Cachoeira das Bromélias, localizada na propriedade da família Bertazzo, para que juntos busquem parcerias para promoverem a manutenção dessas cachoeiras, as quais, sem sombra de dúvidas, atualmente não podem receber nenhum tipo de visita devido ao abandono que encontram-se. Em anos anteriores, o governo estadual, através do IAP, distribuiu alguns kits que englobavam a construção de banheiros e churrasqueiras. Em algumas dessas cachoeiras foram utilizados esses kits, mas a sua manutenção ficou desprotegida, ou seja, está tudo abandonado. Como que um turista ou até mesmo nossos munícipes poderão visitar essas cachoeiras? Qual a imagem que levarão da nossa cidade? Sua solução, a solução imediata através do turismo deve ser estabelecida. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 135/2006, do vereador Sérgio Andricovs, ao senhor prefeito municipal, para que entre em entendimentos com os órgãos competentes no sentido de instalar uma bomba para abastecimento de aeronaves junto ao aeroporto José Cleto, no distrito de São Cristóvão. Justificativo: atualmente há necessidade de deslocamento de aeronaves para cidades um tanto distantes de União da Vitória, como Ponta Grossa, Guarapuava, Joaçaba e outros, para que estas sejam abastecidas. A instalação dessa bomba para abastecimento junto ao aeroporto em nossa cidade evitará que aeronaves tenham que se deslocar a outras cidades para abastecer, economizando tempo e horas de voo. Está em discussão o requerimento. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 136/2006, do vereador Sérgio Andricovs, senhor prefeito municipal, para que destine terreno já escolhido e de conhecimento dos secretários municipais Bashir Abbas e Jamar Crivati para viabilizar a construção de uma biblioteca e escola de informática nos moldes do farol do saber existente em Curitiba, onde o Executivo Municipal não terá custos financeiros algum, isto é, todas as despesas estarão sendo custeadas pela senhora Alzira Domingos e familiares. Está em discussão. Eu até quero fazer uma justificativa. Nós tivemos juntamente com a professora Marli, foi no ano passado, fazendo uma visita a convite da professora Alzira, irmã do falecido professor Anísio Domingos, ao qual a família está doando para o município de Nova Vitória, custo totalmente zero, uma biblioteca, como está muito bem colocado aqui no requerimento, uma biblioteca juntamente com uma escola de informática. Então, apenas caberá ao executivo fazer a doação desse espaço de terra para que a família, então, doação fica dentro do próprio município, com a propriedade, somente destina-se o local para a construção desse farol do saber, que vai ser dado algum outro nome. Então, nós estamos fazendo essa solicitação, até porque a professora Marli estava naquela tarde junto, viu a oportunidade, viu o projeto, e é uma coisa boa para o município, para as nossas crianças, principalmente a custo zero. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 137/2006, dos vereadores Jair Bunhago e César Augusto Bogos, ao IBAMA, Instituto Brasileiro de Apoio ao Meio Ambiente, na pessoa do senhor Hélio Sidol, responsável regional por este órgão, para que encaminhe a esta Casa de Leis laudo com o respectivo parecer de fiscalização junto às estações de tratamento de esgoto realizadas em nossa cidade, onde a Sanepar é responsável pela prestação de serviço de esgoto do município de União da Vitória.
Está em discussão o requerimento. Está em votação. Os senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. Moções. De número 29/2006, de todos os vereadores desta casa, voto de profundo pesar pelo falecimento da senhora Josane Terezinha Matzenbacher Cordeiro, ocorrido no dia 8 de maio. Senhora Josane, boa mãe, esposa exemplar, era casada com o senhor João Cordeiro, funcionário da Rádio Educadora. Deixa esposo, filhos, parentes e grande círculo de amizades a lamentar seu infausto passamento. Este Poder Legislativo expressa sentidos pêsames à família enlutada. A mesa acata a referida moção. De número 30/2006, de todos os vereadores desta casa, voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Reinaldo Pleuca, ilustre homem público da sociedade da cidade de Cruz Machado, nascido em 25 de maio de 1925, casado com a senhora Gertrudes Pleuca. Senhor Reinaldo foi prefeito da cidade de Cruz Machado no período de 1977 a 1982, vice-prefeito no período de 89 a 92, tendo exercido o cargo de vereador naquele município por 3 mandatos. O primeiro no período de 57 a 1960, segundo de 1969 a 72 e o terceiro no período de 73 a 76. Foi também delegado de polícia e juiz de paz, sendo pessoa de grande influência naquele de progressista município. Perde o município de Cruz Machado, um grande homem, e expressamos sentidos pêsames à família pelo infausto passamento. A mesa acata a referida moção. De número 31/2006, dos vereadores Sérgio Andrecoves, Cordovã, Frederico Melo Júnior e Jair Bunhago. Votos de parabéns aos vencedores do concurso literário da FIEL, cuja participação demonstra sensibilidade e interesse cultural de estudantes dos diversos níveis de ensino do nosso município, onde exercitam a criatividade através de temas literários expostos nas diversas modalidades de obras escritas que participaram do referido concurso. Está em discussão a moção. Está em votação. Os vereadores que aprovam permaneçam como estão. O mesmo está aprovado. De número 32/2006, do vereador Fernando Boer. Voto de parabéns ao jovem Tiago Grosclaus pela conquista do primeiro lugar na categoria infantil na terceira etapa do Circuito Catarinense de Tênis de Mesa, realizada na cidade de Chapecó, Santa Catarina, nos dias 12, 13 e 14 de maio de 2006. Está em discussão a moção. Está em votação. Os vereadores que aprovam permaneçam como estão. A mesma está aprovada. De número 33/2006, do vereador Sérgio Andrecoves. Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Sidney Fernando Wernakiewicz, 27 anos, casado, de família tradicional de nossa cidade. Pessoa de boa índole, honesto e trabalhador. Oficie-se a família dizendo a inserção desta moção em ata dos trabalhos desta Casa de Leis. A mesa acata a referida moção. De número 34/2006, do vereador Sérgio Andrecoves. Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Bernardo Teobaldo Senner, pessoa de boa índole, honesto, trabalhador, de tradicional família de nossa cidade. Ofício à família dizendo os pêsames sentidos desse legislativo pelo infausto passamento. A mesa acata a referida moção. De número 35/2006, do vereador Sérgio Andrecoviks. Voto de profundo pesar pelo falecimento do senhor Alfredo Streg, pessoa de tradicional família de nossa cidade, cuja morte causou grande consternação aos familiares e vasto círculo de amizades. Expressamos sentidos pêsames desse legislativo pelo infausto passamento. A mesa acata a referida moção. De número 36/2006, dos vereadores Sérgio Andrecoves e Jair Bunhago. Votos de parabéns aos vencedores da 8ª Corrida Ciclística Interestadual de Prevenção ao Tabagismo, realizada em 14 de maio de 2006 no Parque Ambiental Ariqueirós, cujo slogan "Foi um hábito, parar um desafio" traduz a preocupação com os malefícios que o fumo provoca ao ser humano. Ofício aos vencedores das diversas categorias como reconhecimento e incentivo desse legislativo e aos organizadores pela arrecadação de alimentos que foram entregues à Rede Feminina de Combate ao Câncer. Está em discussão a moção. Está em votação. Os vereadores que aprovam permaneçam como estão. A mesma está aprovada. De número 37/2006, do vereador Cordovan Frederico de Melo Júnior, a AME, Autarquia Municipal de Esportes, parabenizando pela brilhante organização dos festejos da abertura da fase regional do 53º Jocops, Jogos Colegiais do Paraná, onde contou com diversas escolas de nossa região e centenas de jovens estudantes. Parabenizamos ainda as escolas e jovens de nossa cidade que sagraram-se campeões. Xadrez, modalidade relâmpago, masculino A, Cláudio Ferreira, Pedro Stemachuk. Xadrez, modalidade rápido, masculino A, Alex Veiga, Pedro Stemachuk. Xadrez, modalidade rápido, feminino A, Mariane Gomes, Pedro Stemachuk.
basquetebol feminino, Colégio Visão. Primeiro secretário, fim da ordem do dia, senhor presidente. Primeiramente, está em discussão a moção. Está em votação. Senhores vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Está aprovada a moção. Fim da ordem do dia, se a presidência deixa livre uso da palavra a quem dela desejar fazer uso. Com a palavra, o vereador Júlio Adilson Pires. Senhor presidente, senhores vereadores, munícipes aqui presentes, essa semana, esse final de semana, todos nós podemos, acho que todo mundo teve a oportunidade de ver e registrar o que vem acontecendo na cidade de São Paulo. E nós deixa muito triste e abalado, até porque o que vem acontecendo contra a Polícia Militar e a Polícia Civil. Sem sombra de dúvida, não justifica o que tá vindo acontecer com esses policiais. Nós sabemos que em qualquer momento e qualquer dúvida que uma família tenha, ou qualquer problema que ocorra à noite, ou de dia, ou de madrugada, nós, sem dúvida, temos que procurar a polícia para nos ajudar. E quando nós ligamos a televisão hoje, vemos o número de policiais mortos, e já com as investigações, as primeiras investigações mostrando que, infelizmente, são os próprios presos que ganharam o indulto para o Dia das Mães fora do presídio e estão cometendo esses assassinatos. É muito lamentável e é muito triste de nós ver bombeiro que foi executado quando estava de plantão na frente do quartel e levou 3 tiros de várias rajadas que foi disparado contra o quartel dos bombeiros. Sabemos que esse bombeiro, tanto sabemos como temos certeza que esse bombeiro, na carreira dele de bombeiro, salvou muitas vidas. E foi, infelizmente, morto covardemente. E lamentamos também a atitude do presidente da República. Numa hora dessa, não tem que se conversar, não tem que se pensar em nada. Tem que botar a Polícia Federal, toda a tropa em São Paulo, para ajudar a Polícia Militar e a Polícia Civil, que está sofrendo na cidade de São Paulo. Deixamos aqui, ficamos com protesto de sentimentos pela família desses vários policiais aí que foram executados por esses marginais que usam a penitenciária para fazer dela uma casa, uma escola de marginais. E são comandados pelos líderes do PCC, que é uma organização que, se não fosse a falha da justiça, não poderia nem existir esse PCC. Isso aí é uma falha da segurança pública. Infelizmente, nós vemos sempre falando da segurança pública. E agora ela fica cada dia mais difícil. Hoje nós temos certeza que muita gente na cidade de São Paulo não saiu para fora, não deixou seus filhos sair, porque estão correndo o risco de vida por uma bala perdida. E só temos que pedir a Deus que não se deixe e que defenda que isso aí pegue em todas as cidades, porque aí nós não saberemos o que poderia acontecer com nossos filhos, nossos netos. É muito lamentável, mas eu acho que tem que, sim, na próxima eleição, no dia 3 de outubro, a comunidade pensar bem nos políticos que vai votar.
porque nós precisamos de políticos sérios, de políticos que vejam a situação do povo brasileiro, e principalmente na área de segurança pública. E tenho certeza que já começam essas campanhas agora e já vão se falar que, se ganharem as eleições, a segurança pública vai mudar e vai ser muito boa. Como de praxe, como sempre é falado, e segurança pública, e saúde, e geração de emprego. E isso passa-se governos, passa-se anos e não muda. Continua de ruim para pior. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Gilberto Brito. Senhor presidente, senhores vereadores, gostaria de me referir, e eu não fiz no momento oportuno, do requerimento 106 do vereador Marcos Antônio Caos, e de Vossa Excelência com relação ao plano diretor, dizendo que realmente é uma das coisas mais importantes. Eu estive, morreu um amigo meu essa semana em São Cristóvão, e eu estive no cemitério. E não quero aqui fazer crítica a prefeito nenhum, porque eu fui prefeito, o Fernando Borda aqui foi prefeito, mas eu não me concebo a falta de capacidade que nós temos de não sabermos colocar um barbante dentro de um cemitério. E o que que acontece? A maior batalha depois da morte é você conseguir fazer um enterro de uma pessoa nesses cemitérios. Meu Deus do céu. Como é que pode? Não consegue fazer isso aí? É difícil colocar um barbante dizendo, nesse trajeto aqui, aqui é a rua, aqui. Não conseguimos. Murilo Vitória, Porto Neu, você tem que andar com o caixão quase arrebentando tudo para enterrar. Então, eu acho que o povo diz, mas o que que quer esses vereadores burros, esses prefeitos burros, que nem um cemitério não conseguem fazer? E a gente fica pasmo de que realmente as coisas têm que ser diferentes. Há que se fazer toda essa reforma que tem o plano diretor, há que se fazer o código de postura valer, para que prefeitos e até vereadores sejam responsáveis e responsabilizados pela má ou pelo mau funcionamento das coisas públicas. Que culpa tem um cidadão que vai enterrar uma pessoa em São Cristóvão, em Porto Neu, em União Vitória, e acaba caindo, se arrebentando tudo dentro do cemitério? Então a gente sente essa dificuldade. E é por isso que realmente o plano diretor tem muita importância. Acho que está em boas mãos com o ex-prefeito Fernando Bori, com o ex-presidente Altemir Moreira Castilho. Mas pediríamos, inclusive quero também aqui dizer que o professor Gordovan, Perico de Melo Júnior, na gestão passada participou ativamente das primeiras discussões do plano diretor. E talvez foi o mais que mais participou junto com o vereador Marcos Caos, que tinha conhecimento. E dizer que as coisas, às vezes, não são com vitórias individuais, não é do Gilmar, do Brito, do Pires, do Fernando, do Jair, do César, que acontece. Às vezes as coisas têm que ser comandadas, talvez até em bloco, que nós podíamos. Olha, quero dizer aqui um grande problema que todos nós sabemos. O cemitério na Vitória, se nós não fizermos uma rampa naquela entrada, nós vamos continuar todo dia vendo senhoras cair em qualquer enterro. Mas cair de se arrebentar. Né? Não acho que seja difícil se todos nós fizermos um... Pois não, vereador? Pois não. Eu sugiro aqui o vereador Gilberto Francisco Brits, o líder do prefeito, senhor presidente, que vários vereadores já solicitaram a questão dessa rampa. Que seja feito um requerimento de todos os vereadores para que seja executado, até porque a própria administração, os funcionários que lá trabalham, podem executar essa rampa com uma determinação de um simples projeto determinado pela parte técnica do município, seja a Secretaria de Obras, a Secretaria de Planejamento, que tem lá três engenheiros profissionais, arquitetos, que podem ir lá e demarcar essa situação e executar isso. Então, é pertinente o vereador ter levantado essa questão e de que seja feito, então, um requerimento, mesmo que seja fugindo aqui o protocolo, senhor presidente, encaminhado, assinado por todos esses vereadores, para que seja solicitado com a maior urgência possível, até porque acidentes estão ocorrendo ali, a dificuldade, a humilhação que certas pessoas passam no momento que precisam chegar àquele local. Eu agradeço o companheiro Fernando Buri. Eu agradeço a parte, senhor vereador. E quero dizer que realmente isso aí te pode resolver. Porque a partir da hora que a gente resolve um problema que esse que não é grande,
todo mundo fica contente. Às vezes, se você asfaltar 5 km de rua, não vai ser tão importante quanto se fazer um acesso que não custa muito. Mas, às vezes, a burocracia, e nós sabemos todos nós que a burocracia de um requerimento, de ir para a secretaria, para a dotação de verba, talvez seja mais fácil mesmo a gente não ter o par da criança e não querer ser o par da criança. Mas todos nós pedimos até ao nosso prefeito e à secretaria de obras que realmente faça um projeto que possa resolver. Solucionado isso aí, e tenho certeza que será bom o problema da Vitória. Eu cito isso porque, com essa pequena coisa, imagine quão importância é o plano diretor. Porque a partir da hora que nós estarmos limitados, qualquer vereador ou qualquer habitante saberá exatamente o que ocorre na sua cidade, na sua rua. Ainda hoje eu andava em São Cristóvão, viu, Castilho Jair, e com perdão da intromissão no bairro de Vossas Excelências, junto com o Gilmar, fui assediado por um morador e disse assim: Brits, peça uma lombada aqui na creche. Eu disse, mas, de olho, até temos vereadores no bairro aqui. Ele disse, não. E o pessoal já vem criticando, não, mas não adianta, que já pedi, não resolve nada. Eu digo, olha, nós temos uma meta de que as lombadas são difíceis, porque senão nós vamos autorizar como Porto União começou a autorizar a lombada e o povo começou a fazer lombada por conta. Como viu que a prefeitura já não fazia as placas, o povo mesmo já fez as placas e já colocou. Né? Então tá, tem uma rua lá que em 100 metros tem 3 lombadas, por conta do povo. E depois, para você tirar a lombada por conta do povo, o que vira atrito? O Jair briga a favor, o Castilho briga a favor, o Gilmar a favor, e eu que não estou no bairro já brigo contra, então vira uma escolha. Por quê? Porque, na verdade, não tem um plano diretor que diga, olha, nesse trecho tem que ter redutor de velocidade porque é uma escola, porque é uma creche, porque é uma bíblia, papapá. Não adianta nem o vereador querer inventar a lombada, porque não pode pela lei. Mas esse é o plano diretor. E é isso que tem que ser discutido, e por isso que eu quero cumprimentar Otamir Muri Castilho e o Fernando Bora, que realmente possam nos defender bravamente. Isso não impede, claro que é lógico, que qualquer vereador possa participar dessas reuniões, porque são públicos e até podíamos, com acesso que temos ao prefeito e secretário, participar. Mas, quando está em boas mãos, eu acho que esses grandes embates poderão ser trabalhados por Vossas Excelências. Com a palavra, vereador Fernando Bora. Senhor presidente, senhores vereadores, eu gostaria de falar a respeito aí da questão do plano diretor, que tem o prazo para que seja encaminhado ao Legislativo, para que seja apreciado por todos os senhores vereadores. Nós já solicitamos, inclusive, acho que todos os vereadores aqui, foi um encaminhamento já, inclusive, de todos os vereadores também, para que fosse encaminhado ao Legislativo o mais breve possível. Nós, após determinados aqui pelo senhor presidente e o vereador Castilho, já procuramos várias vezes, e a pessoa que está trabalhando em cima do plano diretor parece-me que estava afastada por alguns dias em função de uma gravidez, e, portanto, nós estamos aguardando. Eu já liguei várias vezes ao secretário de Planejamento para que nos informasse de quando houvesse essas reuniões, para que nós pudéssemos ser comunicado, para que também possamos nos organizar com relação a um calendário para essas reuniões, porque todos têm seus afazeres, seus compromissos, então e a gente quer participar ativamente para que possa trazer a esta casa as informações necessárias. Eu entendo que o plano diretor é um dos passos mais importantes para o município, que está em desenvolvimento, o caso de União da Vitória, com a implantação e a regulamentação de projetos como o trânsito, modificações, a questão das lombadas, a questão colocada aqui pelo vereador e também na indicação do vereador Marco Antônio Carlos com relação ao cemitério. Nós entendemos as dificuldades, a super povoação que está hoje tanto no cemitério municipal aqui no centro da cidade como no do distrito de São Cristóvão, a falta de planejamento realmente, ruas com curvas dentro de um cemitério, com buracos e várias situações, com ocorrência inclusive de erosão, o que dificulta, sem dúvida, a situação. E é preciso que haja realmente uma participação mais efetiva por parte de todos os setores e um planejamento. E, embora ninguém pode negar que a União da Vitória necessita urgentemente de um novo cemitério. No distrito de São Cristóvão, um dos locais onde possa ser possível e aprovado pelo IAP, pelo IBAMA,
enfim, pelos órgãos ambientais, e isso já deverá estar, com certeza, no plano diretor, assim como todas as outras questões, arruamento, o código de posturas, infelizmente, ele não é obedecido muitas vezes até na questão de edificações municipais. Às vezes por falta de fiscalização do próprio Conselho Regional de Engenharia e mais ainda por falta de fiscalização, talvez por falta de pessoal, de recursos humanos da própria prefeitura do município de União da Vitória. Então é necessário que haja uma ação mais efetiva, está aqui o secretário de administração, o Inhoato, que nos honra hoje com a sua participação, e é importante que isso seja discutido, e eu acho que esse assunto não pode ficar só no âmbito de dois vereadores que vão estar lá representando para trazer aqui as informações a esta casa, e sim a participação de todos os senhores vereadores, assim que possível, e até de toda a sociedade. Muito obrigado. Agradecemos as palavras do vereador Fernando Borer, na sequência o vereador Altamir Castilho. Senhor presidente, senhores vereadores, eu apenas quero manifestar, nesse momento, apoio ao ex-prefeito e ex-presidente, vereador Gilberto Francisco Brites, até pela sua experiência, bagagem, e também por realmente nós, em União da Vitória, estarmos com a grande necessidade de mais liderança para a nossa região, como bem destacou Vossa Excelência. Eu acho que a União da Vitória já perdeu bastante, nos anos que se sucederam, na questão de justamente da mais empenho para essa associação da Cansu. Ela nasceu nesta casa, a Cansu nasceu nesta casa, foi apoiado sempre por todos os vereadores desta casa, mas atualmente nós estamos completamente alheios, não temos força nenhuma, a Cansu ela existe, né? Temos que respeitar como a situação que ela se encontra. Mas o que eu acho é que nós tendo uma liderança desta casa, como é Vossa Excelência, na Cansu, nós podemos nos, vamos dizer assim, somar as forças desta região, principalmente, senhores vereadores, eu tenho, assim como vários vereadores se pronunciaram, inclusive o vereador Pires, a questão dessa desgraça que é o narcotráfico e os bandidos, que estão cada vez em volume maior nas cidades. E nós, em pequena proporção, nós já temos aqui nossos problemas. Problemas que estão se originando e crescendo no dia a dia. Conversávamos hoje com o vereador Fernando Bora a questão de segurança na nossa cidade. Para nossas proporções está muito grande, viu? Muito grande. Ruas aí no nosso distrito sendo fechada, com barricada, a polícia não tendo força para intervir. E nós estamos vendo no dia a dia, progressivamente, essa desgraça está aumentando. É o crack, é a cocaína e outras drogas mais. E nós temos que realmente ter força para nós podermos aqui nessa casa discutir e chegarmos, assim como nós estamos vendo o Ministério Público junto com a associação, com a Conselho de Segurança, que tem se reunido, mas quem sabe com a nossa força, com a força da Cansu, e nós possamos assim também encontrar para termos melhores dias na nossa cidade, porque não é possível nós continuarmos na situação que se encontra. Obrigado, senhor presidente. Antes de nós encerrarmos, somente quero fazer uma breve análise daquilo que nós temos visto, até como cidadãos, do que está ocorrendo a nível federal. O presidente da República, que tem virado verdadeiro alvo de chacotas, até pela sua falta de visão, pelo seu despreparo, pela sua falta de conhecimento, e que, infelizmente, hoje está se preocupando unicamente com a reeleição. E a maior prova disso é a revista Veja, que semanalmente tem trazido, além de denúncias seríssimas que envolvem a questão administrativa, a última questão que nós temos acompanhado, que é essa situação da Bolívia, o gás, que é carreado aqui para o nosso país, canalizado. Agora, a preocupação maior, senhores vereadores, é quando nós estávamos lendo ontem artigos em jornais, circulação nacional, e que apontava que essa questão da Bolívia é muito mais séria do que nós imaginamos. É uma questão de soberania, é uma questão onde o presidente atual da Bolívia, Evo Morales, se deixou seduzir pelo presidente lá da Venezuela, Hugo Chávez, um homem populista, um homem difícil, um homem com formação militar e não se sabe o que se passa na sua cabeça, é coronel do exército, já aposentado,
Mas essas questões são difíceis porque os reflexos para o nosso país são muito grandes. Ontem, estampado em primeira página em jornais, Circulação Nacional, mostrava a situação real do nosso país, porque ele depende de cerca de 50% do consumo de gás, que é de 50 milhões de metros cúbicos dia, 25 milhões, por volta de 25 milhões, é importado exclusivamente da Bolívia. E o que mais nos preocupa, nesse encontro que houve em Viena, o presidente continuando a passear, primeiramente indo para Foz do Iguaçu, para um encontro que não levou a nada e que serviu para, mais uma vez, ele mesmo representando um país, porque não é somente a figura do presidente, é a figura da população, é a figura do país. Se qualquer um dos senhores vereadores, ou se essa casa, ou seu prefeito de qualquer município do nosso, representar mal um município, ele estará representando toda uma coletividade. E o presidente, nesse ato, nesse momento, representa os brasileiros. Está aí taxado como uma situação bastante vexatória. E lá estava em Viena um dos grandes líderes negativos da nação, que é envolvido diretamente, pai apadrinhado do MST, o senhor Rainha, ao qual ele se propôs para o presidente, está nos jornais no dia de ontem, dizendo que se ele quisesse, ele colocaria o pequeno exército que ele tem, quer dizer, utilizando-se da força regimental que ele tem dentro do MST, levando grupos para lá expulsarem aquilo que ele chama de latifundiários, que pertencem e que estão, são brasileiros, mas estão num país boliviano. Ora, aonde que está o senso nacionalista? Aonde que está o sentimento de defender a pátria que nesse momento está sendo lesada? Quando esse presidente que está, e sabe, vereador Gilmar, com o respeito que tenho pela sua pessoa, quando eu critico o partido, o PT, quando eu critico o governo, exatamente para demonstrar de forma muito clara que é o dinheiro do Brasil que está indo rala abaixo. 70 milhões foi a custo zero para a Bolívia, doação. E os nossos irmãos aqui no Brasil, morrendo de fome, morrendo pela falta de medicamentos, morrendo pela falta de atendimento médico. 700 milhões emprestados com recurso BNDES. 700 milhões foram emprestados para a Bolívia. E agora, mais essa construção que custou, juntamente com a usina da Petrobras, mais de 2 bilhões de dólares que foram investidos nesse país. O ministro da Justiça, por sua vez, ministro Bastos, Tomás Bastos, falando que os estados não dependem, não é isso, vereador? Vereador Fernando Bora, que os estados não dependem da União. Claro que não dependem, pois a União está sangrando os estados, sangrando os municípios, centralizando as receitas cada vez mais, e o pior é que se houvesse uma distribuição correta, uma distribuição por igualdade para os estados, para os municípios, até tudo bem que houver 4 meses de trabalho de cada brasileiro revertido em imposto, mas nós sabemos que a realidade é muito diferente. E nos cabem, então, as indagações, né? Governos populistas, o caso da Bolívia, que aí está, e outra questão, dias atrás, assistindo um senador, colocando a sua opinião particular. Como que pode um presidente, o caso desse Hugo Chávez, vir para o Brasil e ter o acesso como ele tem em nosso país? Ele anda de canto a canto como se ele fosse um cidadão brasileiro. Ora, isso é uma questão de soberania, isso é uma questão de segurança nacional, principalmente com o tipo de pessoa que está envolvido. É um homem que é inconfiável e as suas ações têm se demonstrado no seu dia a dia, seduzindo governos populistas, governos muitas vezes despreparados, como é o caso desse Evo Morales, e que traz toda essa insegurança, essa insatisfação e, o pior ainda, as agressões para o nosso país. Então cabe, isso sim, a cada um de nós, fazemos a defesa, na sua forma, na sua estratégia, com a pequenez que nós temos, mas nós acreditamos que, por pequenos que sejamos, quando nós começamos a alçar a voz, e essa voz tem que chegar ao Congresso, às assembleias, através dos deputados que têm votos aqui na Vitória, e parabenizo a ação de um jovem lá em Porto União. Ele levantou que em Porto União mais de 70 candidatos receberam votos na última eleição. Quantos mostram sua cara? Quantos estão defendendo o município, os nossos municípios? Muito poucos. E quantos têm a coragem de lá no Congresso Nacional usar da sua
prerrogativa que a Constituição e o próprio regimento da Casa lhe outorga de sair em defesa do país e mostrar que pessoas desse tipo não são merecedores da confiança e principalmente da amizade do governo. E quando falo governo, é o povo brasileiro que continua pagando muito caro essas contas pelos desmandos, pelos desgovernos, por aquilo que está aí no seu dia a dia. Senhores, nada mais havendo a tratar, essa presidência marca a próxima sessão para o dia 22 de maio, às 19 horas. Senhoras e senhores, obrigado pela presença, uma boa noite.